répondrai. Banheiro, peguei. Mais um. Ah, é mais um. Tem A, vale. Recuei, recuei. Boa! Ninguém liga. Trava, viado. Come bomba, come bomba. Meu Deus, mano, você trava muito, caralho. Inacreditável. Blá blá blá. Eu quando tenho um feijão no lugar do cérebro. Morreu de novo. Good job, everyone. Usar foto de rando até eu uso. A foto é minha.